Eu prefiro refogar o espinafre com alho e cebola para que ele tenha mais sabor. Eu vou dar uma leve refogada com um pouco de azeite. Mas como eu sempre comento, você fique à vontade de usar a gordura que você está acostumado. Eu não quero colocar muito, vou colocar aqui a minha medida, que são aproximadamente 2 colheres de sopa. Bom, aqui eu tenho uma cebola média que eu cortei e piquei em cubinhos bem pequenininhos. E tenho 4 dentes de alho também bem picadinhos. Mas como eu sempre falo, caso você não queira usar tanto alho, é só você diminuir um pouquinho. Eu vou usar um pouquinho dessa misturinha de sal que eu faço. Sal, pimenta, ervas e flores. Para que ajude o alho e a cebola a soltar um pouquinho da água. Agora aqui é só dar uma misturadinha. Eu tenho aqui 2 xícaras de espinafre, folhas de espinafre, que eu higienizei e cortei em pedacinhos bem pequenininhos. Agora eu vou esperar que essa minha misturinha dê uma leve refogada. Se você não refogar bem e a água for liberada aqui nesse processo, vamos dizer assim, de refogar, essa água vai ser liberada na hora do cozimento e pode ser que isso venha atrapalhar que o muffin fique como tem que ficar, gostosinho. Então, eu vou desligar aqui e eu vou dar uma de preguiçosa hoje. Eu poderia transferir essa mistura para uma vasilha e adicionar os outros ingredientes, mas eu não vou fazer isso não. Eu vou misturar tudo já aqui na minha panela, inclusive até para aproveitar toda a sujeirinha que tiver na panela. Então, primeiro ingrediente vai ser o iogurte. Eu tenho 1/2 xícara de iogurte natural. Eu coloco o iogurte em primeiro lugar, até como ele, eu tinha retirado ele ainda há pouquinho da geladeira, por ele estar um frio, ele não está completamente gelado, porque já está um tempinho aqui, mas ele vai esfriar essa mistura. Então, quando eu for adicionar o ovo, que eu vou usar uma unidade, eu não tenho perigo do ovo vir a cozinhar e não ajudar, né, incorporar aqui na mistura. Então, olha, vamos misturar aqui bem. E como eu comentei, eu tenho um ovo inteiro, gema e clara, que eu vou dar uma leve batidinha com o garfo para ajudar na incorporação do meu muffin. Agora vem, misturo bem aqui também logo, que aí assim ele se, o ovo vai ser incorporado aqui e não vai ter perigo de cozinhar antes da hora. Eu tenho aqui 1 xícara de farinha de trigo, mas você pode usar uma mistura de farinha de trigo branca, farinha de trigo integral, você pode usar aveia ou a farinha de sua preferência. Vou colocar os pouquinhos para ficar mais fácil aqui de dar a misturadinha na minha mistura. Tá uma massinha linda. Agora, a essa massinha, eu vou adicionar queijo parmesão ralado. Eu sempre dou dica de você comprar o queijo parmesão em pedaço e ralar a quantidade que você for precisar em casa para garantir um bom produto. Eu tenho 1,5 xícaras, só que aqui nessa mistura, inicialmente, eu vou usar aproximadamente 1/2 xícara. Então eu vou colocar, porque eu vou guardar o restinho para polvilhar por cima na hora que for ao forno. Eu acho que aqui já dá. Agora você mistura aqui. O que que tá acontecendo aqui? Às vezes a farinha, ela puxa demasiadamente
os líquidos e a massa fica ressecada. Então, nesse ponto, o que eu vou fazer? Eu posso adicionar mais iogurte, leite ou mais um tiquinho de água. Então, eu vou pegar água e vou misturar para que ela fique mais cremosa. Bom, vou colocar um tiquinho, aproximadamente umas 2 colheres, e vou dar uma mexidinha. Olha, já tá ficando mais molinha. Isso acontece muito, viu, gente? Às vezes a farinha, ela puxa demais, né, o líquido, e para que isso não aconteça, você tem que ficar de olho e adicionar um pouquinho mais de líquido. Olha, vou botar só mais um tiquinho, como se fosse só mais uma colher de sopa. Pronto. E vou incorporar, porque eu prefiro ela bem molinha. Ah, agora tá no ponto. Olha. Tá igual um creminho de espinafre, inclusive creme de espinafre. É uma delícia, não sei se você gosta, eu sou apaixonada. Está faltando então agora 2 colheres de chá de bicarbonato de sódio, mas também você, caso você não ache, não tenha, você pode usar o fermento químico também na mesma proporção. O fermento e o bicarbonato, eles devem ser adicionados no final, principalmente em bolos e tortas, porque senão, se você colocar junto quando você estiver batendo, você meio que corta um pouquinho do poder do bicarbonato ou do fermento no caso do crescimento. E agora vamos temperar, que eu deixo a gosto. Você pode usar sal, sal com pimenta ou o tempero de sua preferência. Eu não vou colocar muito, porque o queijo parmesão já é bem salgado. Agora, caso você não queira usar queijo parmesão, você pode usar um queijo Minas padrão, você pode usar uma ricota bem sequinha, você pode usar um provolone. Só que eu acho que provolone é um pecado, porque como ele tem um sabor muito, né, pronunciado, muito forte, ele acaba tomando conta. Mas tem gente que acha que isso não é problema, e eu deixo aqui a minha dica: você use o queijo que você preferir. Então, olha, vou misturar aqui bem. E agora, gente, eu posso fazer 2 coisas. Eu posso colocar a massa desse jeito nas minhas forminhas, ou então, com a ajuda de um mixer, um liquidificador ou mesmo de um multiprocessador, eu posso bater essa massa toda, e em vez dela ficar só com os pedacinhos de espinafre, ela vai ficar uma massa verdinha. Hoje eu vou no básico mesmo. Eu gosto de usar forminhas de silicone, porque eu acho que é mais fácil, não só de você fazer, não precisa untar, como também na hora de desenformar. A minha dica é: coloque-a sempre dentro de um tabuleiro para evitar videocacetadas, porque elas são completamente instáveis. Então, eu gosto também de usar essas colherzinhas de sorvete, e eu vou aqui colocando a massa e deixando aproximadamente um dedo, porque elas vão crescer. Essa ultiminha aqui ficou mais gordinha. Então, é só você agora colocar mais um pouquinho de queijo por cima. Pronto. Podemos até chamar esse muffin de espinafre com queijo, porque temos bastante queijo. Agora levaremos esse tabuleiro divino ao forno. Eu gosto de usar sempre o forno bem baixinho para evitar que tenham um acidente. Então a gente vai esperar com que elas cresçam e dê uma leve douradinha em cima. Mas o ponto que a gente tem que se ater para saber se está realmente bem cozidinho é você usar o famoso teste do palito. Coloca um palitinho, se você retirar e ele estiver sequinho, é porque está no ponto. Após meia hora no forno,
Meus muffins estão fofíssimos, cozidos, o queijo derreteu completamente. Então agora eu vou pegar umzinho. E vou mostrar para vocês, olha só como tá fofinho. Olha isso.